Sonic Jump, a nova história. Zona 1, Winrill. Ha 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 ha. O Eggman aperta o botão. Aí um dos animais é capturado. E o Sonic, vendo isso, vai atrás. Mano, não, ah, você. Vamos prestar mais atenção, gente. Tô trazendo mais coisas pro Sonic, porque... Completei. Ah, tá de sacanagem. Aqui B. Um ato dois. De comprar o outro lado. Pegamos aí, gente. É, vamos fazer os dois atos. Mano, dá pra com... Mano. Vou comprar todos os personagens, gente. É, gente, não. No próximo episódio a gente vai. Vamos até os próximos atos. Tchau, gente.